Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus, o Boletim Tempo. Manhã desta quinta-feira já começou. E ontem à noite, um motorista de 20 anos foi executado com 9 tiros dentro de uma pousada na zona norte da capital. A mulher que estava com a vítima fugiu com os atiradores. O Juscelio Paiva está acompanhando este caso e traz as informações. Bom dia, Juscelio. Olá, bom dia. A vítima foi o motorista Silvan Cizer da Silva Martins. Era por volta das 8 horas da noite desta quarta-feira, segundo informações da Polícia Civil. O Silvan, ele estava dentro de um dos quartos desta pousada com uma mulher, quando três homens chegaram aqui nessa rua em um carro Celta. Dois deles, que estavam armados, adentraram a área interna da pousada e executaram a vítima com 9 tiros de pistola calibre 380mm dentro do banheiro do quarto da pousada. O Silvan morreu na hora e os dois pistoleiros fugiram aqui do local com a mulher que estava dentro do quarto com a vítima. As câmeras de segurança aqui da pousada captaram a chegada e a saída dos criminosos e as imagens já foram solicitadas pelos policiais civis da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros que investigam esse assassinato, mas até o momento não divulgaram nenhuma informação para a motivação deste crime. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. Na madrugada de hoje, um incêndio destruiu uma casa de 2 andares na Redenção. Uma mulher dormia no local e precisou ser socorrida pelos vizinhos. Valdir Adriano tem os detalhes. Priscila, o incêndio foi por volta de 2 horas da manhã. Moradores foram surpreendidos pela casa em chamas. No momento, uma vítima de 54 anos dormia quando foi acordada pelos vizinhos já com a casa pegando fogo. A casa era alugada a um comerciante aqui da região e os moradores tiveram que socorrer a vítima, que foi levada até a casa de um filho aqui próximo. Felizmente, ela não ficou ferida. O corpo de bombeiros esteve por aqui, combateu as chamas até o rescaldo nas primeiras horas da manhã, ainda durante a madrugada também. A possível causa desse sinistro teria sido um curto-circuito. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Valdir. Começa hoje o prazo para a declaração do imposto de renda. Pessoas com rendimento acima de R$ 28 mil em 2017 devem declarar. E é bom ficar atento porque este ano tem mudanças. O prazo termina dia 30 de abril. A expectativa da Receita é que 312 mil pessoas aqui no Amazonas declarem um imposto de renda. Todas as pessoas que receberam rendimentos tributáveis acima de 28 mil ou rendimentos isentos acima de 40 mil reais devem declarar o imposto. Este ano, a novidade é que o número do CPF dos dependentes acima de 8 anos deve ser informado. Neste momento que muda a figura do dependente que tem que apresentar o seu CPF. Então, a partir desse ano é com 8 anos. Né? Já o contribuinte precisa se preparar, porque em 2019 não terá mais limite de idade. Além da novidade, a Receita Federal esclarece que na hora de declarar o próprio rendimento, é preciso informar também a renda dos dependentes. Outro ponto importante na hora de declarar o imposto de renda é informar as despesas médicas. Os dois motivos principais que retém uma declaração em malha é a omissão de rendimento, tanto do titular como do dependente, e as despesas médicas. É porque hoje a Receita ela tem uma informação das despesas médicas que são enviadas pelos médicos, profissionais de saúde, pelos planos de saúde, pelos hospitais, que nos informam quem fez despesas com essas pessoas. E se o contribuinte declara uma despesa que não nos foi informada, é um motivo de malha. Quem preferir declarar por conta própria pode baixar o aplicativo Meu Imposto de Renda a partir dessa quinta-feira em celulares e tablets. Outra opção é baixar o programa gerador do imposto de renda disponível na internet. Quem tem assinatura digital, geralmente contadores e advogados, podem fazer a declaração direto no site da Receita Federal. Ir ao banco tem exigido mais cuidado. A onda de assaltos assusta e o velho golpe da saidinha de banco ainda é um desafio para a polícia, que tem reforçado a segurança nas proximidades das agências bancárias. Fila na porta do banco, bem cedo. Gente com bolsa, documento, dinheiro. Nem deveria ser assim.
mas não tem como ficar aqui tranquilo. O seu José até tenta, né, seu José? Me andam com cuidado, que a senhora vê. E é com o olho um lado e outro para esse vinho, né? Porque a gente tem que estar atento, né, mano? Não dá para descuidar mesmo. Golpes dentro e fora dos bancos estão na mira dos policiais. O mais comum, conhecido como saidinha de banco, é a especialidade de quadrilhas cada vez mais organizadas, que desafiam a polícia. As vítimas nem imaginam, mas tudo começa aqui dentro da agência. Elas são observadas o tempo inteiro pelos criminosos, que se dividem e têm apoio de gente lá fora. Geralmente são pessoas bem vestidas, que você não percebe nenhum tipo de suspeição. Então ele vai estar na fila do banco, como se fosse para pagar uma conta, ele vai estar na fila do caixa e ele vai estar ali procurando uma vítima. A polícia orienta quem vai ao banco a tomar alguns cuidados. Não sacar grandes quantias, evitar contato físico com quem não conhece, não contar dinheiro na frente de outras pessoas, se perceber que alguém que estava na fila saiu imediatamente para seguir você, fique dentro do banco e ligue para o 190. Olho, vejo quem está por perto, se tem alguma coisa suspeita, se tem alguém próximo que eu tenha. E outra coisa, eu entro no banco e não fico aqui por fora, fico sempre lá dentro. Sempre é bom saber quem está vindo atrás, quem está atrás, quem está ao lado, entendeu? E ir atento com a bolsa. Na fila, ninguém sabe quem é quem. A grande sacada deles é se misturar no meio do público. Então ele vai fingir que vai sacar um dinheiro e vai estar do lado do caixa. Todo tempo ele vai tentar encontrar alguém que está efetuando um grande saque, para depois passar uma ligação para a quadrilha que está aqui fora, ou então ele já sair junto com você e efetuar esse roubo. A Secretaria de Segurança Pública ainda não tem dados sobre os golpes de saidinha de banco aplicados este ano. O caso mais recente envolveu um empresário que acabou baleado em frente a uma agência bancária na Cidade Nova, Zona Norte. Ele chegou a conversar com um mototaxista que ajudou o assaltante a fugir. E os criminosos também agem no interior do estado. Em Humaitá, sul do Amazonas, essa mulher foi presa acusada de roubar R$ 1.000 de uma idosa de 70 anos, também no golpe de saidinha de banco. A onda de assaltos também preocupa o sindicato dos bancários. Temos questão de não poder usar os celulares lá dentro, então isso os bancos não coíbe, não faz uma fiscalização mais acirrada com relação a isso. Os biombos, muitas das vezes, se você olhar, alguns deles são transparentes, então dá para ver o que está se acontecendo nos caixas. Então nós temos a preocupação sim com relação à segurança bancária e essa questão da saidinha dos bancos, né? Como a gente já frisou anteriormente, os banqueiros insistem em dizer que isso é questão de segurança pública. A rede bancária do estado tem 3.500 funcionários. O sindicato já pediu aos empresários para que discutam com o sistema de segurança pública como resolver o problema. Olha, daqui a pouco tem mais informação para você de casa e é no programa Agora. Quem conta para a gente os destaques é a Márcia Lasmar. Bom dia, Marcinha. Bom dia, Priscila. Tudo bem com você? Tudo tranquilo, graças a Deus. Um ótimo dia para você que está acompanhando o nosso Boletim Tempo. Daqui a pouquinho, às 10h50, tem o programa da Comunidade, o Agora, que hoje é comigo e com o Emerson Santos. E a gente vai trazer como destaque do programa. Trio foi preso suspeito da participação no assassinato de 3 jovens em uma lancha no Rio Negro. As vítimas foram obrigadas a cair na água e não sabiam nadar. O crime foi no dia 16 de fevereiro e a gente vai acompanhar essa reportagem, como foi essa prisão. A gente também vai acompanhar a morte da única testemunha da chacina de fevereiro de 2015, onde 4 pessoas foram executadas no quintal da casa de uma dessas pessoas, ali na comunidade Novo Milênio, na zona norte da capital. Na ocasião desse assassinato, o irmão da vítima e o namorado dela haviam sido assassinados. E a gente vai trazer aí para você que está acompanhando as informações que ela era a única testemunha e já havia faltado 2 audiências e foi encontrada morta ontem em uma área de mata na Avenida das Flores. Na época, Edvânia tinha 17 anos e conseguiu se esconder dos bandidos. A gente vai trazer os detalhes durante o programa da comunidade, você que está do outro lado. Fica ligado. A gente também vai mostrar uma denúncia dos moradores do Santa Luzia na fronteira dos municípios do Careiro e Altaz Mirim. As obras estão paradas há mais de 5 anos e o rombo nos cofres públicos é de mais de R$ 1 milhão. É o homem do sapato azul, Vanderlei Modesto,
que vai trazer os detalhes para a gente. A Secretaria de Segurança Pública deflagrou na manhã de hoje, em bairros da Zona Norte, a Operação Jejuardes. Essa operação está cumprindo aí 34 mandados de prisão, mandados de busca e apreensão e relativos a vários crimes, viu, Priscila? Hoje nós temos o nosso quadro Agora Tô Chique e o estilista Jean Carlos vai dar uma super dica de moda masculina. O tema de hoje é cortes de cabelo. Tudo isso e muito mais daqui a pouquinho às 10h50 no programa da comunidade. Priscila, volto com você. Obrigada, Márcia. Essa edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 10 horas. Até lá.